até poderia gravar assim, liso, cru, sem nenhuma edição, sem nenhum efeito, sem nenhum compressor, sem nenhum reverb, sem nenhum delay. Mas eu prefiro muito mais assim, porque olha a qualidade do som, olha a diferença, sem e com, observe. Muito mais bonito, né? Gostou? Comente aí para eu saber.